sabe que 99,9% das coisas que acontecem no filme não acontecem na vida real. Pois tudo nos filmes é muito mais exagerado, mais grandioso, mais glamouroso. E se a vida real fosse um filme, como é que você acha que seria, hein, Mauro? Pô, depende muito, né? Tipo, se fosse um romance. Se fosse um romance, seria mais ou menos assim. When your legs don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the... Solta essa caralha! É meu! Pois é, nos dias de hoje não existem mais homens românticos. Ao invés de eles falarem uma palavra de carinho, de darem um presentinho, uma florzinha, um chocolatezinho, eles já chegam pra menina falando assim: e aí, gatinha? Vamos ali pro meu quarto, que você vai fazer o falsete da Melody mesmo sem querer. E como é que seria, tipo, documentário? Documentar uma coisa, tipo, do cotidiano, uma coisa normal, como, tipo, arrumar a casa. Seu Mauro está decepcionado com a sua esposa. Ela, que há um mês, não sai de cima do sofá e não quer fazer mais nada para agradá-lo. Ele afirma não saber o que houve com ela. Ele tem que arrumar a casa plenamente sozinho. Há indícios que, por falta de banho, ela esteja com chanha na periquita e bastante cagada. É, eu tô ferrado agora, eu vou me libertar, eu vou pegar um monte de quenha, duas ou três, porque eu tô com saudade do butico. Tô com saudade do butico, nunca mais vi o butico dela, fede. Mas que mentira! As mulheres ralam, trabalham, estudam, ainda arrumam a casa. Vocês é que não fazem nada. Tá bom, é verdade. Imagina que legal se a vida fosse tipo um filme musical. Até nas horas ruins, as pessoas pelo menos iam estar cantando. Eu não aguento mais, Mauro. Essas suas amiguinhas são um bando de kenga. Elas curtem todas as suas fotos, menos as que eu tô. Por que será? Porque você é feia, é isso, pronto! Ah, é? Suas amiguinhas são tudo linda, né? São! Putas, só porque tem para de ciúme, para! Para! Você tem que parar com esse ciúme. Não paro! Tem que parar! Quando você ficar longe delas, eu paro. Vá se fuder! Vá tomar no seu! Vá se fuder! Eu estou de greve! Oh, meu Deus! Pô, já não bastava ter DR, velho. Aí tem que ouvir ainda a Amanda cantando. É foda, velho. É o quê? É minha madrinha, meu herói. Imagina se a vida fosse tipo um drama. Não. Imagina se a vida fosse um filme de ação. Bora, meu irmão! Bora! Pô, imagina se a vida fosse tipo um filme de luta. Não, imagina se fosse um filme de terror. Cartão C&A, senhora. Então, se você gostou, aperta no curtir embaixo, se inscreve no canal e compartilha o vídeo para todos os seus amiguinhos verem. E também não esquece de clicar nesse nariz delicioso e ir direto pro canal de Mauro, que inclusive parece que saiu o vídeo comigo também, Mauro. Mas saiu mesmo, saiu, você tá no meu canal, agora. Agora? É. Vou lá. Vai lá! Solta essa caralha! Tudo bem. Chega mais tudo bem. Mano de puta, essa
isso, né? Mas eu também vou sair com meus amigos agora. Então sai! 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 Passeia com seus amigos! Sai! Vou mesmo! Vou sair! Vou dar esse periquito! Oh, meu Deus! Seu periquito não! Seu periquito não! Seu periquito não! Quer fazer de novo? Vocês saíram do plano. Que merda! No momento que eles saíram... Vocês saíram do plano pra caralho. Muito bom, foi culpa tua agora. Tremendo. Mas eu tava... E morreu.